Nasci na cidade, me casei na serra, com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei os carinhos dela, disse adeus, Mariana, que já vou embora. Nasci lá na cidade, me casei na serra, com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei os carinhos dela, disse adeus, Mariana, que já vou embora. Gaúcha de verdade de quatro costados, que usa chapéu grande e com baixo de fora. E eu que estava bem no carro complicado, disse adeus pra Mariana, que já vou embora. Gaúcha de verdade de quatro costados, que usa chapéu grande e com baixo de fora. E eu que estava bem no carro complicado, disse adeus pra Mariana, que já vou embora. Nem bem rompeu o dia, me tirou da cama, ensinou um tordilho, saiu o campo fora. E eu fiquei danado e saí dizendo adeus, Mariana, que já vou embora. Nem bem rompeu o dia, me tirou da cama, ensinou um tordilho, saiu o campo fora. E eu fiquei danado e saí dizendo adeus, Mariana, que já vou embora. Ela não disse nada, mas ficou cismando que era dessa vez que eu daria fora. Passou a mão no solteiro, veio contra mim, disse larga, Mariana, que eu não vou embora. Ela não disse nada, mas ficou cismando que era dessa vez que eu daria fora. Passou a mão no solteiro, veio contra mim, eu disse larga, Mariana, que eu não vou embora. Foi quebrando tudo, pegou a minha roupa, jogou porta fora. Agarrei, fiz uma trouxa e saí dizendo adeus, Mariana, que já vou embora. E ela desandada foi quebrando tudo, pegou a minha roupa, jogou porta fora. Agarrei, fiz uma trouxa e saí dizendo adeus, Mariana, já vou embora. Cadê a Mariana? Já foi embora, Mariana. Tá bom, Niscão? Vamos ver se eu canto de primeiro, senhor. O João Gaiti agora. Thank you.
casa, o fantasma lhe surgiu. A mula muito veaca quis me tirar do lombio. Gritei que ia passar fogo, mesmo assim foi invisível. Todo furado de bala, na macega o boi caiu. Lá no caboço um boi fantasma que assombrava os boiadeiros. Pra ver esse boi de perto, chamei meus companheiros. O tal de boi era um couro e o destino foi traiçoeiro. Dentro dele tava morto o pobre João Gaiteiro. Dentro dele tava morto o pobre João Gaiteiro. Ficou assombrado. É verdade. Eu fui tropeiro aqui quando eu mudei e aconteceu isso comigo, né? Então, eu fiz a história assim, ó. Há um certo tempo atrás, nem me lembro quanto faz, só me lembro do ocorrido. Eu tropeava forgado lá para as bandas do selado por ser um cabra destemido. Fui subindo um certo dia no meio da serrania, um contratempo sobreveio. Tava um dia tão bonito, achei um tanto esquisito, até me causou receio. Uma ventania estranha começou lá na montanha e chuva vinha rompendo. Eu desarriei a tropa, fui procurando uma toca para ir logo me esconder. Me acocorei num cantinho pensando que estava sozinho, mas levei um baita espanto quando eu olhei para um lado, um corpo seco encostado de pé assim lá num canto. Tirei um sarto para fora, chamei por Nossa Senhora e disparei num carreirão e só parei no pé do morro, já gritando por socorro lá no meio do grotão. Já travado de canseira, perna bamba, tremedeira e com o corpo tudo ensopado, eu me lembrei do dizer de uma viúva: corpo seco não enfrenta chuva, ou vira corpo molhado. Neném é um cagão, ó. Isso aqui não pode nem ser história de corpo seco. Não, a somação é brinco do mal. É igual, cara, a somação, que muitas vezes a somação, quem acaba fazendo é a própria pessoa. Mas acontece, ó, lá no Espírito Santo, pergunta pro Reinaldo. O Reinaldo foi lá agora, uns 2 anos atrás, e lá onde morava a minha avó, a casa tá abandonada, largada mesmo lá. Então, largada. E na beira da estrada, não é isso? Aí o Reinaldo chegou lá e tinha uma paca indo lá comer manga. Então, num lugar abandonado. O Reinaldo pegou, então, falou pro Tizeca: Tizeca, vamos vir à noite aqui para nós, para ver se nós pegamos essa paca. Aí fizeram uma armadilha para essa paca. E entraram dentro de um fogão velho assim. Eles foram ficar lá encostado perto daquele fogão. Lá não existe energia, Ah, escureceu, virou aquela escuridão. Começou a chover. Aquela chuva, tá aí os dois lá, né? Escuridão, né? Não é, rapaz? O Reinaldo foi assim que... Daqui a pouco o Reinaldo encostou no lugar assim. Começou a dormir assim, dar aquela cochiladinha, sabe? Ele começou a dar uma pesada. Não é que, rapaz, que chegou uma pessoa, veio uma pessoa, essa pessoa não dá pra se entender que... Você nem imagina o lugar, se você imaginar o lugar, você sei que é. Mas depois você assim, lá tem gente mesmo, lá onde é esse lugar, pra passar uma pessoa lá, acho que é a coisa mais difícil do mundo. Nossa. Veio uma pessoa, rapaz, quando veio que entrou, chegou assim, por exemplo, nós estamos sentados, né, a pessoa chegou aqui, entrou aí, quando entrou, o Tizeca então, deu um grito, opa, rapaz, esse cara saiu numa carreira, rapaz, que puta que mundo. A carreira que esse cara saiu, o Reinaldo já também cochilando, ele já deu um pulo. Acordou o bicho. Agora penso eu assim, o que que essa pessoa foi fazer na tapete? É isso, então, imagina que medo que esse cara não passou. Nunca que esse cara imagina, o que o cara gritar assim, opa, né, que você vai gritar, opa, que imagina o cara, nunca imagina, como que uma pessoa ali. Você lembra da gente que foi lá mesmo? O tio Zeca falou que chegou uma pessoa. E entrou. E entrou, e aí não, o tio Zeca gritou, opa, mas não.
Nossa Senhora. Só carreira só. Não, é um copo. Você lembra do seu Chico? Assustou a assombração. O cara que chegou, imagina que uma casa veio caindo. É. Quando um sobrou com o outro. Não, você lembra do seu Chico, Chico Forinier, né? Aquele seu Chico, ele contou um caso semelhante com ele, que aconteceu com ele. Que a Piedade, antigamente, lá em Caçapava, não tinha estrada até ali em São Francisco, em Caçapava, né, no centro. Era só um trilho, né? Era uma fazenda, tinha um trilho. E o seu Chico, que ele era menino, e ele morria de medo de assombração. Aí não sei quem da família dele ficou doente, e o pai dele falou, vai lá na farmácia e traz um tal remédio. Diz que era umas 4 horas da tarde. Ele falou, mas pão, não vou, que vai escurecer no caminho, eu tenho muito medo. Aí, não tem importância, não. Vai assim mesmo. Naquele tempo, o pai mandava, o filho que obedecia. Aí o seu Chico que veio. Chegou ali, veio enrolado no farmácia do Demarzinho lá, comprou o remédio, pôs no bolso, aí que armou uma chuva feia assim por lá, começou a relampear, aí ele fincou o pé mesmo pra poder chegar em casa, escureceu, né? Aí a chuva pegou, e ele falou assim, rapaz, e agora? Aí tinha uma tapera velha lá na beira da estrada, ele pegou e entrou dentro da tapera, né? E ficou bem quietinho, né? De coque no escuro. Aí que ele deu vontade de espirrar, e quando ele fez assim, deu um espinho, né? Ah, sim. Aí uma voz lá no dentro da papel falou, Deus te ajude. Nossa Senhora! Ele saiu arrebentando tudo no peito. Ele falou que só parou. Ele só parou porque ele entrou numa cerca de arame. Diz que uma farpa do arame enfiou na mamica dele assim, ele ficou enganchado lá e não podia correr. O cara já morreu de susto, sozinho, no escuro ali, na tapera. Mas quem que vai saber se é o capeta ou se é Deus tá ali nessa hora? Deus te ajude. Vamos puxar mais uma. Você vai separar, não sabe cantar, pode cantar. Tenho meu cavalo preto, por nome de Ventania, um laço de 12 braças. Yeah.
Vou contar outra história de poesia pra vocês. Quando eu mudei pra cá, né? Assim, chegar na praça ali. Isso não é mentira, isso é verdade. Eu mudei pra cá e tinha. A cidade era diferente, agora tá movimentada, tem... mas aquele tempo não tinha nada aqui, né? Estrada era de terra e chegava ali na pracinha de São Francisco. Tinha lá uma meia dúzia de velhos sentado no banquinho contando caldo, né? Contando caldo. Aí eu escutei uma história, dois velhos contando vantagem, que esses velhos assim, compadre, gostam de sentar e ficar contando mais vantagem um do outro, né? Aí chegou um velho começou a falar assim, olha, certa vez eu plantei uma roça lá nas terras da fartura, a vida andava dura e eu resolvi investir. Destoquei a terra bruta e pus capricho no trato, não deixando sair mato, todo dia ia carpir. Na hora de dar o repasso, eu já notei com espanto que as espigas cresceu tanto que nem pude acreditar. Quando eu fui quebrar a roça, o tamanho que ficaram e os tropeiros que puxaram suaram para carregar. As tropas que eu ajustei, tudo burro reforçado. O milho encambuiado, duas espigas em cada arção. E a burrada ia bufando e fincando ferradura lá no sertão da fartura para carregar os espigão. Aí o outro compadre escutou bem assim, pensou, falou assim, ó, no tempo que eu era moço, eu fui bom para andar a pé. Eu saí de São José e fui comprar fumo em Pardinho. Piquei 2 quilos de fumo, enrolei um paeiro e lasquei fogo primeiro, vim pitando pro caminho. No meu rancho eu fui chegando, fumaceando, feito um trem, fui abraçando meu bem, minha Maria bonita, que encostada no meu peito, pertinho do coração, me tomou o toco da mão para tirar uns tragos na bita. Aí o outro compadre, mas que despropósito esse seu fumo macaia, onde que você arrumou paia para enrolar tarpicadão? Ah, compadre, eu sou homem que não dou ponto sem nó. Eu fui lá no seu paió e tirei dos estados. Vai rolar 2 quilos de fumo. O pai tá me dizendo, vou arregaçar na feira. Vai rolar 2 quilos de fumo. Dá licença, vai se lembrar. Pizinho, dá licença. Puterinho. Yeah.
Era um frio do mês de julho, seu corpo estava gelado. Já era uma meia-noite quando eu cheguei no povoado. Deixei na porta da igreja e fui chamar o delegado. Não, isso aí é coisa que aconteceu mesmo. É, tem muitas coisas que eu penso, por exemplo, eu vou falar assim. Meu tio lá no Mato Grosso, o tio Lalau, já morreu até. Né? Meu tio, na realidade, o que ele mais gostava é de caçar. Tá? Aí o que acontece? Ele saía da Godeia matar onça. O serviço dele, o que ele mais gostava era isso. Então, tinha até uns cachorros dele que foi pra fazer isso. Aí pegou. Um dia foram caçar, aí eles pegavam uma rede e entravam aquela mata dentro assim, né? Onde que eles achavam uma figueira, eles amarravam a rede, porque na figueira vem bicho comer. Caiu o bico. Aí por ali eles amarravam, esperavam, né? Aí o companheiro dele amarrou a rede, aí ainda avisou o companheiro dele ainda. Falou pra ele assim, olha, sobe um pouco mais essa rede sua tá um pouco baixa. Aí o companheiro dele falou assim, não, tá bom aqui. O companheiro dele acabou ficando lá. Quando foi lá para as 9 horas, só escutou o barulho do galho que quebrou. Ele focou a lanterna, a onça rodando com o companheiro dele. Isso aí não é mentira, não, é coisa verdadeira. Isso é lá no Mato Grosso do Norte, lá. Quando ele gritou, atirar, ele não podia. Se ele atirasse, você podia ver um companheiro dele. Ele deu aquele grito dele, para ele descer lá, que chegou lá iluminando, a onça correu. Largou o companheiro dele, correu, o companheiro já estava todo rasgado. Entra aqui, ó. Largou o companheiro. E aí, como é que você faz? Só você não mata danado, você e seu companheiro, né? Pegou lá, quebrou uns pau, uns gás lá, tá, fez um fogo. Quando ele está lá quebrando o pau, o companheiro dele, lá, coitado, já tinha ido. Né? Quebrando aquele pau para fazer o fogo, lá vem a onça, pá no cara outra vez. Outra porta, hein? Outra vez, vem a onça, vem catar o cara. Quando catou o cara, ele já gritou e fez um barulho danado. É, poder a onça, não sei como é, né? Aquela escuridão danada, né? Você tá ali quebrando galho, mas a onça, ela tá vendo você perfeitamente, tá vendo o outro, né? Aí ele pegou, fez um fogo, acendeu o fogo e ficou até o dia amanhecer. Aí no outro dia cedo, quando o dia amanheceu, aí ele pegou e veio pra cidade pra avisar que a onça tinha matado o companheiro dele. Aí foi lá buscar o companheiro dele e enterrar. Isso não é coisa de mentira, não. Isso é coisa verdadeira, isso aí, né? Você sabe que você estava em reunião? Tô. Ah, meu senhor, vou ter que dar. Ah, isso aí era o história da onça. Pode botar no YouTube isso aí, não? Hã? Pode botar essa história? Não, pode, se quiser colocar, eu onde os outros. Tá bom. Neném e seu amigo, quem sim, seu amigo Neném. Você está falando mentira aí. Não, não, você não está falando mentira, não. Não, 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 não. De jeito, maneira algum. A onça queria comer lá e falou, pode comer. A onça caiu. Não, isso aí já é mentira, né? É, mentira. Nossa, legal você. Você falou pra onça, pô, comer, já era. Já morreu mesmo. Aí a onça falou assim, esse tem um dente mais grande que o meu, não é? Isso é mentira, né? Esse outro é o meu. Tem um dente maior que o meu, então vou perder pra ele. Isso é história que é porque é igual a pessoa pensa assim. É igual a pessoa pensar assim, isso aí pode ter. Você começa a contar bem. Não vou falar mais. Ele tá contando só mentira. Não, contei até agora, contei mentira, não. Não, mas se a mentira for boa, vale a pena. Não. É mentira, vale a pena. Até agora não contei mentira, não. Se a mentira for boa, vale a pena. Lógico, mas quem sabe contar uma mentira, é gostoso, tem seu bem. Não contei mentira, não, porque isso aí é igual o caso. Os políticos não contam as mentiras boas? É verdade, falou tudo. Político.
ver, meu. Conta que era mentira. É. Por isso que eles estão lá onde eles estão, né? Ele tava lá na rede, o filho de Constantino, esse aí, né? Ele tava lá na rede armada, armou a rede dele pra poder esperar ver se vinha alguma coisa pra matar, assim, uma paca, uma coisa assim, que tá debaixo do pé de uma figueira, né? Quer dizer que tá sozinho no centro de mata, tá lá quietinho na rede armada lá. Daí a pouco veio um bicho assim, parece um. Ele falou assim que parecia um pato. Chegou assim, pá, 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 pousou no pó, igual um pica-pau assim, ó. Mas ele olhou assim e falou. Pô, mas. Aí ele pensou assim, o bicho não tinha pena. Ai, sua. Verdade? Aí ele pegou, olhou assim, pô, mas. Aí ele pensou entre eles, você vê como é que as pessoas que, né? Pensou assim, mas, pô, mas que passarinho não tem pena, como é que aquele passarinho voou? Ele falou, sabe o que eu vou fazer? Eu vou dar um tiro, eu vou pensar mesmo, o pensamento, né? Que tá lá no mato, é. Tá só, tirou o cartucho, que tava um cartucho grosso para matar para ele, botou um cartucho pequeno, falou, vou dar um tiro que é passarinho. Então, trocou o cartucho, botou um negocinho, o bicho gritou, saci pererê, e sumiu do mundo. Verdade. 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 É saci. É vergonha, cara. O saci virou um pato. Verdade. Como não tinha me contado. Não, o saci disse que ele veio, transforma em várias coisas. Uma pergunta, um rapaz contou pra gente, inclusive até esse primo meu lá, eu penso que se for mentira, tem que ser mentira. O cara ele é até crente batista, o cara que é crente não ia ficar contando mentira. Calma. Eu penso assim, que ele é da igreja batista. Isso aí é coisa que tirou. Não, não, é coisa que não. Não, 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 não é coisa que não. Pode acontecer sim, é isso que eu contei. Ele parece que compra um pedacinho. Esse deu um papo. Eu não posso falar desse que eu vou ter que dar onça. Não é mentira. Se quase derrubou na cama. O primeiro da onça. O primeiro é verdadeiro. O da onça, então. Esse da onça. Da rede que eu comprei. Esse da rede que contou agora para você tudo isso aí. É uma coisa que eu falei pra você. Esse ele contou pra gente. O outro primo meu que contou. Esse aí ele contou o que aconteceu com ele. Ele caçando, né? No caso, ele lá. Então eu penso eu assim. Pelo contar uma mentira pra ele, seria assim, ele é crente batista. Ah. É, o cara pra contar mentira, uma mentira assim, não ia. Por que ele vinha contar uma mentira dessa pra gente? Eu penso eu assim, que a gente tava lá passeando e ele contou isso pra gente. É verdade ou é mentira, Jorge? O Jorge é advogado dele. O Jorge é advogado dele. Mas aí não vai sair mentira de novo. Essas mentiras de neném, velho. Entendeu? Vamos contar a história. Não, eu... Doutor Joaquim, conta a história aí, o que o meu pai quer gravar. Poxa, na viola aí, a gente já está conversando demais, já. O meu tempo está acabando. Ele já veio aqui um dia. É, já vou, ali, fez um... Contou umas histórias. Lá, vai contar uma história, seu Joaquim? Hoje não. História lá da... Você contou pra história do lençol lá, da assombração. Não. Então conta aí essa história boa. Quem que é? Quem que é? Não, o papai. Ah, o pai seu. Hoje não quer contar a história. Pode contar, né? Se for nós escutamos também. Isso aconteceu comigo mesmo. Não é história, conta, nem brincadeira. É coisa verdadeira. Eu devia ter uns 14 anos nessa época. E eu trabalhava numa fazenda que era do pai da sogra do Quindim. Chamava Joaquim Inácio de Souza. Quase o meu nome, porque ele era tio do meu pai. E um padrinho meu, que é filho dele, ele mesmo se acidentou, cortou a garganta com um canivete assim, lá na fazenda. Vai tirando, né? E ele entrou num porãozinho lá, falou que ia dormir num lugar lá e não foi nada, entrou no porão. Cortou a garganta assim, com o canivete. Ele tinha um canivete daquele Roger antigo. Aquele passava no braço assim, sei lá. Para. Meteu o canivete na garganta e caiu lá. Aparou a garganta dele aqui. Só não pegou a veia artéria, mas a garganta cortou tudo. E aí, como é que faz? Lá não tinha estrada para chegar carro, essa coisa. Só tinha estrada de trem que ia uns 4 quilômetros longe. Aí vai buscar o médico e eu fui na estação buscar o médico na estação, levei um cavalo puxado e eu montado no outro. Nós trouxe, o meu padre foi atingido na fazenda mesmo. O médico costurou a garganta lá na fazenda, porque tomava água assim e vazava tudo. Cortou o canal da garganta. E aí, como é que faz? Agora tem que ir para a cidade para
Aí carregaram, eles levaram na estação lá, embarcou e ele foi para a cidade. E eu ia levar leite, cada dois dias, eu levava leite da fazenda lá na cidade, para 2 litros de leite na cabeça do arreio lá, foi me levar. E eu fui na cidade e voltei meio tarde de lá e estava chovendo. Mas eu tinha um cavalo muito bom e falei, eu tenho que ir embora, porque eu não podia fazer a guarda lá na fazenda. Aí eu cheguei num lugar lá, quando eu abri uma porteira, assim, tinha uma, até lá onde era pertinho do sítio do Zé Inácio lá. Quase que no mesmo do artinho lá, enxergava o rosto dele. Quando o cavalo viu um negócio lá na frente, ele virou nos pés para mim. Virou, eu cheguei o reino do cavalo, o cavalo chegou, avançou para frente, eu bufava. Eu olhei assim, parecia um lençol branco, e fazendo assim, flutuando. Mas era mato dos dois lados, né? E tinha chovido e empoçou uma água. Empoçou uma água assim, e abriu, parou a chuva, abriu a lua, clareou. As árvores faziam assim, abria e fechava, sabe? Parecia que o cavalo ficou mais assustado que eu. Pensa que é uma assombração, mas não é. Aí eu cheguei o rei no cavalo e falei, ó, eu vou ter que chegar mais perto para me saber o que é isso aí. Porque a turma já falava isso lá antigamente, que existia nesse lugar ali, esse lençol de coisa lá. E eu acabei descobrindo o que era. Era uma poça d'água. E acontece, isso acontece. Acontece não, porque... Não, a hora que eu cheguei, que eu vi que era poça d'água, nossa senhora, eu voltei, porque o meu cabelo parece que cresceu. Não, dá arrepio. Quando você vê uma coisa diferente, dá arrepio, gente. Não é. Seu animal que pressentia, você acha que ele vai pressentir? Ah, você ele em cima do animal parou. Lá já existia essa fama que era meio assombrado. Eu vi que era a mesma poxa d'água. Então. Aqui aconteceu o negócio. Agora esse lugar lá já tem diversas coisas que aconteceram. Mas falando de Guacu? É sim, pô. Eu tinha... Guacu? O bicho parece que, né? Não, ué, já sentiu que... Tinha um rapaz casado com uma tia minha. E ele era do bairro lá, para frente ainda da fazenda do Joquinato. E casou com a tia minha, que era da Cacimba ali. E ele sempre vinha, transitava ali de noite, às vezes. Ele disse que uma noite ele vinha do Bom Jardim para Cacimba. E chegou na serra lá, plantou um cavaleiro, um cavalo branco. E o cara trajado de preto e colarinho branco assim. E quando chegou uns 10 metros perto dele assim, o cara saiu do caminho com o cavalo. E não tinha trilho, não tinha nada, porque é pedra, é rocha de pedra. O cara distorceu do caminho assim. Ele ainda falou assim, opa! O cara não respondeu nada. Como é que esse cara entrou aqui e saiu para lá? Não tem caminho aqui. Ficou eu para trás e o cavaleiro saiu na estrada lá para trás dele lá e foi embora. Não respondeu nada. É igual o cara contar assim, você disse que foi acontecido também, né? Contador história. Ele está contando as histórias aqui, o cara está filmando, ficou tudo na internet. Contador história. Eu só não vou contar, não, que posso, às vezes posso que seja mentira, né, meu? Não, agora você começou já. Não, é coisa assim que o cara contou isso, que o rapaz arrumou uma namorada, sabe? O cara arrumou uma namorada. E para ir cada namorada, ele pegou o cavalo e ia a distância longe. Tinha que passar uma mata, um lugar assombrado. Tinha um nome que seria um lugar assombrado. E o cara pegou esse animal e foi, sabe? Aí, um dos pessoas que morava lá foi, durante, o cara ficou lá até escureceu, ficou lá à noite lá. Aí uma dessas pessoas que morava por ali foi lá e marrou a porteira. Ele tinha que chegar e puxar a porteira, sabe? Aí quando foi lá para as 9 horas, o cara falou, vamos embora, sabe? O cara foi embora.
O cara falou assim, eu não tenho assombração, porque o cara já estava namorando ali, tá dizendo que não tinha medo de nem, mas parece que não tinha medo, sabe? Aí o cara pegou, rapaz, chegou lá, foi embora. Quando ele chegou lá, pegou na porteira, que ele puxou a porteira não veio. Ele gritou, solta dessa porteira, senão eu te meto o pau. O cara estava com um chicotão. Uhum. O negócio mandou o chicote, mandou o chicote. Porque ele mandou o chicote, grudou o chicote dele também. Porque estava amarrado, o cara amarrou. E ele mesmo com o acidente, ele mandou aquele negócio lá, o negócio grudou, ele falou, você solta, senão eu vou tirar você. Ele tem no pensamento dele, o toco de poder, o escuridão. Aí, né? Era assombração, agarrou o chicote. O escuridão desgraçado. Ele pegou o negócio não soltou, ele arrancou do garruchinho e pá! Mandou. Um tiro no toco da porteira, não estava nem imaginando aquele escuridão, né? Quando ele mandou um tiro, levou nada, e não soltou o bagulho de chicote. Ah, ele virou o cavalo e desgraçou para trás. Deixou o chicote para trás? Chegou, quando o papai chegou lá, era assustado, né? O próprio sogro dele falou, mas o que aconteceu? Ele falou, falava que existia assombração, e existe mesmo. Porque ele falou assim, ele grudou meu chicote lá e não soltou meu chicote, e eu atirei nele. Não soltou? E não, nem assim ele soltou, então é assombração mesmo. Aí nesses minutos ele acabou o ombro. Não, então fica aí, dorme aí e tal. Aí acabou dormindo lá na casa do homem. Quando foi no dia cedo, foi ele que é namorado lá. Vamos lá ver o que aconteceu. Chegou lá, chegou, ele tinha dado uma volta no toco, assim, tava grudado. Mas fico imaginando que o cavalo deve ter sofrido com medo, bicho, com o bicho na esporta, sai rasgando. Tudo o que faz um medo. Eu fui criado, nascido e criado lá, meu avô contando a história do pessoal. Então eu tinha muito medo quando eu era moleque. Foi aquela época que nós íamos pra serra lá, eu juro, que a turma era mais moleque junto, então não era tanto. Quando eu mudei pra cá, aí eu já era da cidade, já era crescido, mas já tinha medo, né? Mas só que aí a situação me forçou a andar pro escuro aqui. Quer dizer, eu desci pra São Francisco. E não tinha carona para voltar, eu tinha que esperar, às vezes vinha carona tarde da noite, eu tinha que voltar para casa. Então eu pegava a carona, às vezes desci lá no meu sogro e ia embora a pé para casa. Né? E uma noite eu peguei, fui fazer compra, comprei um saco de compra lá e nada de carona. Aí apareceu um cara e falou assim, eu vou embora, mas eu vou embora à tarde, lá para as 11 horas da noite, mas não. Falei, não, o importante é eu chegar em casa, que a Cidinha e minha sogra ficavam sozinhas na fartura. Aí peguei a carona com o cara até ali na perto do meu sogro. O cara falou, vamos, posa lá em casa, amanhã você vai cedo para sua casa e leva a compra. Falei, não, eu vou embora aqui. Aqui mesmo na fartura. Minha mulher tá sozinha, né, com a minha sogra, e ficam pensando em mim, vou embora. Mas aí você queria acordar, mas andando meio com medão, né? Aí eu peguei o saco de compra e pus nas costas. E vim andando. Aí tinha um trecho da estrada que tinha uma plantação de eucalipto do lado, assim. E eu vim andando com o saco assim, no escuro, né? Porque você, quando tá muito escuro, na hora você não enxerga, mas depois a sua vista começa a acostumar, você começa a enxergar. Eu escutei um barulhinho dentro do calipir, andando, correndo dentro do calipir, né? E arrepiou o corpo, eu já dei uma parada. Com o saco de compra nas costas. Nossa senhora, e aí, rapaz, olhei lá na frente, a distância de uns 50 metros, assim, saiu um vultinho preto na estrada, assim. O vultinho parou bem no meio da estrada, eu fiquei parado, né? Pronto. Cabreiro, falei, o que será que é? Daqui a pouco aquele vultinho, mas veio uma fincada, rapaz. E eu com o saco de tomo nas costas, eu em pé assim, ó. O negócio veio quando chegou uns 2 metros, eu dei um botão grito, bicho! O negócio sentou no chão. Aí eu no escuro, era a cachorrinha minha que tinha lá na fartura. A cachorrinha veio atrás de mim durante o dia, né? Ficou perdida no calipir lá. Aí de noite ela saiu na estrada. Quando ela viu que era eu, ela veio correndo pra pular em mim. Eu falei, nossa, é um bicho que vai pular em mim pra machucar. Eu dei aquele puta grito de susto, de medo. O cachorro sentou lá. Até aliviou quando eu vi que era cachorrinha. Até aliviou. Não, o caboclo passa medo, qualquer coisa. Conta outra, neném. Outra é do vovô Joaquim, que estava vindo da cidade e viu um negocinho pretinho mexendo num cupim. Formigueiro. Formigueiro. Você vai botando uma pode deixar.
Aí o que aconteceu? O vovô tirou o rei das costas, desceu do cavalo e foi lá e olhou e viu que negocinho. Assim, disse que era um negocinho mexendo ali. Ele pegou e deu uma paulada naquilo, que aquilo cresceu. Num cheiro estranho. Se aquele cresceu e ele, o olho dele virou para trás, o do meu avô. Virou os olhos, tampou e ele saiu. Chegou, foi puxando o cavalo e chegou na casa da minha mãe, da minha avó. Quando chegou lá, a vovó vinha vindo com a lamparina. Aí ele falou, não mãe, por favor, não me dê lamparina. E levou ele para dentro de uma dor de cabeça que nada passava. O vovô ficou de cama, doente. Teve de chamar uma pessoa para benzer ele. E ele nunca soube, nunca descobriu o que era. No outro dia, depois que passou, tudo aquilo, ele voltou no mesmo lugar, não tinha um rastro, não tinha um nada. Então, quando você vê alguma coisa que você não conhece, não sabe o que é, por que que vai lá mexer no que está quieto e, além de tudo, ainda dá uma paulada, uma cacetada? É, vai saber o que que era. É, o vovô, ele era espiritualista, né? O vovô era espiritualista. Ele queria ver para crer, né? É, se ele via alguma coisa, ele ia lá, perguntava. Não, ele ia lá, perguntava se precisava de oração, o que queria saber. Ele não tinha medo. Ele não tinha medo. O vovô, nossa, e muita coisa. Eles contavam a história. Aí costuma. Da roça Luz. O avô dela disse que passou um dia, a porteira abriu sozinha. Ah, não. Aí ele disse que a hora que ele voltou, ele falou, ah, mas a hora que eu passei, você abriu. Por que você não abriu? A porteira abriu. Aí a porteira foi lá e abriu também para ele. Abriu lá no canto. Ele abriu, foi lá no canto. Deus, ele passou. Foi embora. Muito obrigado. Ele agradeceu. Esse é o caso verdadeiro. A história do meu avô de assim, coisas de arrepiar. Tristeza eu deixo de lado, e amanhã eu cantando Thank you.
trabalhadora aqui? Chegou um café, não é essa do Gaúcho Flamengo. Não, não, você conhece a turma do trio? Trio Paradora? Quero. Vem me contar dessa sua tristeza que está se batendo no meu coração. Que soube gatinho, gamão, barzinho, ele desistiu pra outro rincão. Não ligue pra isso, aguenta o repúdio, tá certo, gaúcho, que a China é pouco. Porém, o amargo da cuia prateada, isso não é nada, tu arranja louca. Gaúcho, amigo, saiu da vitória. Não sei o dia, mas foi certa vez. Uma prenda perfeita, sair toda fora. Chamei a danada, segure seu braço. Debulhei o laço e mandei pra embora. Ah, não, tá com uma dor na perna desde ontem. Onde eu tô? Aí também. Esse ladrão não é.